queridos, né? Principalmente amigos, né? Que é quem tá no meu Instagram, no meu Facebook, né? Então, como estamos todos nesse período de quarentena, que tá fazendo várias dificuldades, né? E, enfim, né? Eu tô responsável pela cozinha. E aí eu resolvi fazer uns vídeos com algumas coisas que eu tenho feito em casa, umas comidinhas gostosas para variar também nesse período de quarentena. E também é sempre foi um sonho meu também fazer videozinho de receita, algo que eu gosto. Então, vamos lá? A gente vai fazer hoje uma pastetete, a tradicional, é pasta com grão de bico. A tradicional vai anchovas, mas eu vou fazer a versão vegetariana aqui, porque todo mundo é vegetariano aqui em casa. E a maior parte. E é super gostoso. Se você quiser pôr anchovas também, é só você dessalgar e picar e botar no refogado, nesse sofrito, que é a base para dar sabor no grão de bico, enfim. É um prato super simples, é um prato italiano romano e é uma delícia. Então vamos lá. Então nós temos os ingredientes. Temos os ingredientes prontos. Aqui a gente eu já deixei o mise en place pronto. Então a gente vai precisar de alho, de molho de tomate, de cenoura, alecrim, louro e o grão de bico cozido e azeite. Então a gente vai começar refogando. A cenoura com alecrim e o louro, a princípio. A gente coloca o alho depois, porque ele é mais delicado, ele pode queimar. Então, quando a cenoura já tiver um cozimento mais adiantado, a gente vai colocar o alho e a polpa de tomate. Então, comecei refogando a cenoura. E aí nessas horas a gente canta, né? Porque, sei lá, a gente pode pouco cantar em italiano pra vocês. Sento che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso veniva nel sento rapito. E incominciavo. Nel cielo infinito, volare. E aí, quando isso tiver com essa carinha linda, você dá pra ver que tem uns que já estão. Opa! E agora já dá pra entrar com o grão de bico, a estrela de hoje. O grão de bico já tava cozido. A gente tem duas opções. A gente tem a opção de alongar esse grão de bico com mais água e aí cozinhar o macarrão dentro da própria água do grão de bico, que é uma delícia. E a gente tem a opção de também cozinhar o macarrão à parte. As duas ficam uma delícia. O legal de cozinhar o macarrão dentro é que dá para o macarrão soltar o amidozinho dele, aí o caldo fica mais assim gostosinho, mais encorpadinho. Como o pessoal aqui já estava morrendo de fome, esse é o resultado final do macarrão depois que ele foi cozido dentro do próprio grão de bico. Fica super cremosinho, gostoso, uma delícia. E aproveitem aí.